minha intenção é prestar alguns esclarecimentos sobre a forma como nós conduzimos a coisa pública durante o meu mandato de Presidente da República. E vou começar por dizer que não deixei os cofres do Estado vazios. Quando, na segunda quinzena do mês de setembro de 2017, fiz a entrega das minhas funções ao novo Presidente da República. Nessa altura, mais de 15 mil milhões de dólares o Estado tinha nas contas do BNA, Banco Nacional de Angola, como reservas internacionais líquidas. O gestor destas contas era o senhor governador do BNA, sob orientação do governo. Nos termos da lei do orçamento, o Orçamento Geral do Estado é aprovado, o orçamento é aprovado pela Assembleia Nacional e todas as receitas e despesas do Estado devem ser nele inscritos, isto é, no Orçamento Geral do Estado, obrigatoriamente. No Orçamento Geral do Estado de 2017, o total da despesa era igual à previsão do total da receita e o déficit era de cerca de 6%. Se quiserem ter os dados mais precisos, podem recorrer à Lei do Orçamento Geral do Estado de 2017, que lá estão as cifras claramente expressas. A cobertura do déficit era feita com a venda de títulos do Tesouro aos bancos comerciais. Era dívida contraída para pagar mais tarde com juros. O dinheiro todo ficava depositado nas contas do Tesouro Nacional. Portanto, tínhamos dois veículos, as reservas internacionais líquidas do Banco Nacional de Angola, que é mais de 15 mil milhões de dólares, e todas as receitas do orçamento eram inscritas no Tesouro Nacional. O senhor Ministro das Finanças era o gestor do orçamento com apoio do Ministério das Finanças. A Assembleia Nacional definiu por lei um sistema de prestação de contas. E o governo, por seu turno, estabeleceu por decreto o regulamento sobre os procedimentos e medidas a seguir pelos membros do governo na execução do Orçamento Geral do Estado. O Presidente da República
auxiliado pela Comissão Económica do Governo, aprova os planos de caixa mensais e a programação trimestral do Tesouro, onde são discriminadas em detalhe as receitas e despesas do orçamento para que os membros do governo cumpram. O relatório sobre a execução do plano trimestral do Tesouro deve ser aprovado pelo governo e submetido ao Parlamento para aperfeiçoar a fiscalização da ação do Executivo. Fizemos aprovar, através da bancada parlamentar do MPLA, uma recomendação para que o debate deste tipo de relatórios fosse feito publicamente e na presença da imprensa. A preparação do Orçamento Geral do Estado começa normalmente em junho ou julho. Por isso, em setembro de 2017, deixamos pronta uma proposta do orçamento para 2018. A nova equipa não quis seguir a proposta que deixamos e atrasou assim a aprovação do orçamento de 2018 até ao mês de março, o que normalmente era feito no mês de janeiro, normalmente. Apesar da crise provocada pela redução do preço do petróleo bruto, que chegou até aos 38 dólares por barril, nós tínhamos a economia sob controle. Não desvalorizamos a moeda, pagamos regularmente os salários dos funcionários públicos, incluindo o 13º mês, mantivemos o poder de compra dos salários, fazendo atualizações em função da taxa de inflação. Com a produção nacional e com alguns produtos importados, garantimos os produtos da cesta básica, as matérias-primas para a indústria e materiais para a construção. Em 6 meses, conseguimos fazer baixar a inflação, que tinha subido por causa da crise até aos 40%, para cerca de 20%. E a meta era fazê-la descer até dezembro daquele ano, portanto, até 15%. Por conseguinte, havia uma relativa estabilidade no país. Estes eram esclarecimentos que me prestavam. Que pretendia transmitir a todos os presentes, porque não me predisponho a responder
perguntas. Muito obrigado pela vossa presença.